Coxinha de frango. Temperar o frango com sal e pimenta. Ferver o fundo de ave e cozinhar o frango neste fundo até que fique macio. Retirar o frango e desfiá-lo. Reservar os ossos da coxinha. Coar o fundo e reservar também. Aquecer o azeite, suar a cebola e o alho. Acrescentar o frango desfiado, o tomate e adicionar a salsinha e a cebolinha picada. Corrigir os temperos e reservar. Numa panela, adicionar 1 litro do caldo da cocção do frango. A manteiga e ferver. Quando ferver, retirar do fogo. Adicionar a farinha de uma vez, retomar ao fogo e cozinhar em fogo lento. Até que a massa fique lisa e desgrude da panela, mexendo sempre. Retirar da panela e ajustar o sal e a pimenta. Esfriar e rechear com o frango desfiado. Empanar no ovo e na farinha e fritar por imersão.